deixar like no vídeo. Gente, não custa nada, não paga nada. Desce o vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, comenta bastante aí, tá bom? Os comentários serão sempre aprovados por mim primeiro, né? Pra depois as outras pessoas poderem ver. Se você quer parceria, quer o seu canal aqui no meu canal divulgado, entre em contato comigo no Instagram. O link tá aqui embaixo. Se você não tem Instagram, deixa o número do seu telefone que eu te chamo lá no WhatsApp. E não se preocupe em deixar o número aqui, porque os comentários são aprovados primeiro, pra depois outras pessoas verem, né? Então o seu número será excluído, eu só te chamarei no WhatsApp, tá bom? Pra você aí que é nova no canal, eu tenho 3 parcerias aqui, tá? O link do canal, dos 3 canais, estão todos aqui embaixo, tá bom? Eu queria conversar um assunto com vocês hoje aqui, alguns assuntos assim, sabe? Que, né, recebo comentários, essas coisas, eu gosto mais de interagir em vídeo, tá? Tem uma leitora que ela comentou o seguinte comentário. Eu até deixei aqui, ó, pronto pra mostrar pra vocês, peraí. Ó, vou até aumentar a luz da tela aqui, ó. Ó, a Maria, ela falou assim que tô sentindo essa pressão em você, sempre esse assunto de gravidez. Sendo que você já explicou diversas vezes que não pretende, as pessoas ainda insistindo. Já tá repetitivo esse tema. Tá, é assim que ela falou e mais coisas aqui, gente. Só vocês parar o vídeo e continuar lendo e vem aqui no canal que tá esse comentário aqui, tá? E ela falou que tá repetitivo esse tema, que eu sempre falo e tal. Assim, gente, aqui no canal, todos os dias chega gente nova. E essas pessoas caem de paraquedas e elas não sabem nada de mim e tal. E a curiosidade delas perguntar em saber, né, da minha vida, né? Lá no Instagram também. Lá no Instagram eu sempre pergunto, sempre tô respondendo lá, tá? E o que que acontece, gente? É, assim como essa leitora, né, se inscreveu no canal, viu que eu tenho a Maria, né, viu que eu respondi, né, que no vídeo eu falei que a família vai aumentar, mas, gente, só quando Deus quiser, daqui uns tempos, ela falou que eu tô me sentindo, tá sentindo essa pressão em mim. Bom, eu não tô sentindo pressionada por ninguém, tá, gente? É, inclusive, eu não tô com pressa nenhuma de engravidar, né? A gente engravida, assim, no tempo de Deus também, né? E quando Deus quiser. Mas as pessoas têm o costume de perceber coisas que não existem na gente, sabe? E sendo que, do mesmo direito que ela teve em saber sobre minha vida aqui no canal, essa pessoa que perguntou pra mim, que eu respondi em vídeo, ela também tem o direito de saber quando eu pretendo engravidar, se eu pretendo ter o segundo filho, se eu pretendo ter a casa antes dos 2 filhos, né, que é a Maria e outro bebê. Então, eu vou continuar assim com esse tema aqui no canal, porque todo dia tem gente nova, né, então elas também têm o direito de saber, né, da minha vida, se eu quero engravidar ou não, essas coisas, tá? E, gente, também quero falar, filha, você vai cair daí, amor? Sobre o canal da... que eu fiz um vídeo, né? Sobre a menina e tal. Tá. E... dá pra mamãe. E lá, gente, teve pessoas que não entenderam o que eu falei no vídeo. É, eu falei no vídeo assim, né? Que ela faz vídeo... teve, na verdade, antes desse vídeo, teve uma pessoa que me comparou com ela, falando que ela... essa, a Lu fazia vídeo diferenciado de comprinhas, fazia vídeo de recebida, essas coisas, gente, porque simplesmente as lojas estão dando pra ela, entendeu? O que eu falei no vídeo, né? E teve pessoa que fala, não, não é loja, é leitoras que mandam pra ela, não sei o quê. Essas pessoas com certeza não acompanham a Lu certo, porque tem loja assim, patrocinando, mandando as coisinhas pra ela, e ela merece, tá, gente? Isso é coisa que ela merece, ela tanto batalha na vida. Gente, sabe, preconceito diariamente, né? Mas se você não conhece o canal dela, gente, é um canal maravilhoso. Filha, cuidado. E no canal, no vídeo que eu expliquei, falando sobre ela, falei, eu quis dizer, dar um exemplo, que ela cresceu do dia pra noite. E muitas pessoas, gente, não entende o que a gente fala em vídeo. E muita gente não entendeu o que eu quis falar. Eu quis dizer, gente, que ela cresceu do dia pra noite. Não que ela cresceu de, tipo, de terça pra quarta, não. É, claro, demorou uns 5. Então, meninas, o que eu estava querendo dizer é que ela cresceu rápido, tá? Não que ela cresceu de hoje pra amanhã e não de uma semana pra outra, tá? Ela demorou alguns meses, eu tava vendo os vídeos dela assim. Então, foi... não foi fácil, né? E até hoje não é, porque muitas pessoas, milhares de pessoas se comoveram com a história dela. E
por curiosidade, se inscreveram no canal, né, para conhecer mais a história dela de vida. Então, ela faz faculdade, o sonho dela é ter uma moto, né, adaptada para ela. E recente ela mudou para a cidade. E, nossa, eu tô muito feliz por ela, sabe? E aquele vídeo que eu fiz falando sobre ela, ela veio até aqui no meu canal, deixou dois comentários. Ela é muito humilde, gente, humilde, humilde, humilde mesmo. Ela merece tudo de bom na vida. Deus continue abençoando ela, o canal dela, a vida dela, a faculdade dela, que ela consiga todos os desejos, sonhos do coração dela, né? Desejo tudo isso pra ela, tá? Mas é isso que eu queria falar com vocês, gente, sobre isso. Sobre. Eu não me sinto pressionada nem em tempo nenhum pra engravidar, tá? Tudo é no tempo de Deus. As pessoas que têm esse ver da gente, criam coisas na cabeça que não existe, né? Às vezes ela. É tal de Rô, eu acho o nome dela, que comentou. Se eu estiver falando errado, desculpa, minha flor. Mas. Amiga, eu não me senti não, sabe? É coisas que pessoas têm curiosidade. Todo dia chega gente no meu canal, sabe? E eu devo isso a elas, né? Essas respostas. Imagina eu falar assim pra essa pessoa que pergunta pra mim. Vai lá nos meus vídeos ver que eu já falei sobre isso. Imagina que chato seria, né? Mas não é direto também que não estão perguntando, né? Mas é isso, gente. Eu tô aqui com a Maria, vendo um desenho. Daqui a pouco eu vou arrumar, né? Rotina da tarde. Dar um banho nela. Tomar banho também. Vou na aula de música hoje. Acho que eu vou gravar um vídeo separado, né? Desse. E é isso, gente. É isso, é isso. Tá um dia assim, nublado, aí vem o sol, aí vem o sol, vai embora. Ó.